Olá a todos, boa tarde, né? Sei que hora que o vídeo vai estar chegando pra vocês não, mas aqui é a tarde, só aquele modelo queimando. Galera, eu queria levar pra vocês aí uma ideia que eu tive aqui, pra estar eliminando aí do filhote de cachorro, tá comendo as partes por baixo do carro, né? Comendo aí a instalação, né? Os cabos aí de freio, pra quando você pegar o carro pra sair, nem tem freio, nem funciona. E eu tive uma ideia aí, eu queria estar passando pra vocês aí. Se você quiser comentar, se também tiver alguma ideia, pode estar falando aí, tá? E pode estar compartilhando aí também com seus amigos aí, familiares, pessoas que você sabe que tem pet aí e que vai ser produtivo, tá? Pra pessoa, tá bom? Deixa nos seus comentários o que você achou aí e arrocha no like aí, compartilhando aí, beleza? Vou mostrando pra vocês aí. Bem, gente, aqui ó, dando continuidade, né? Mostrando aqui já pra vocês. Ó, tive a ideia de lacrar todo o carro, né, do piso até encostar no carro, certo? O que que eu fiz? Ó? Coloquei madeirazinha na frente, fiz uma travinha com a própria correntinha de prender cachorro, ó, puxando aqui, fechando também toda a lateral. Olha só aqui o que é que o pet tava fazendo, ó, na moto, com meus dois, né? Imagino que ele não tava fazendo por baixo do carro, né? Então tive essa ideia, tá? Ó, colocando o cabo, né? Colocando o cabozinho aí para tá dando aquela firmeza aí e não deixando mais o cachorro ir para debaixo do carro, tá certo? Vou mostrar aqui também na parte de trás, ó. Totalmente fechado também, certo? Totalmente fechado. Meu carro é um Export, é um pouco alto, mas você faz da altura que é o seu, tá? Da mesma forma, ó. Vem a correntezinha de lá, passa por aqui e prende aqui, ó. Então não tem como ele tirar, entendeu? Não tem como ele tirar e fica totalmente seguro, tá? Totalmente seguro. E o pet não vai tá te dando mais prejuízo. Tá ok? E aí, o que que você achou? Comenta aí. Compartilha, manda para teu amigo que tem cachorro, filhote, tá? Compartilha aí com um grupo de amigos. Essa é a minha ideia aí. Cuida, chama.